aqui de Rio Preto. E lembrando que a Quinta-feira Alternativa é um espaço alternativo para bandas daqui da região, ok? E eu quero falar também que a BR-153, ela não é uma banda reggae, como vocês ouviram. Ela também é muito mesclada, entendeu? E agora a gente vai ouvir as outras músicas, ok? Bom, todas as músicas que a gente vai tocar são nossas, são inéditas, e é legal esse espaço. É muito bom, até porque é uma faculdade, né? Liberdade. Em vez de ficar tocando música dos outros, vamos tocar as nossas. Agora a gente vai mandar mais uma. Me desculpe quem goste do estilo que eu vou falar um pouquinho mal, mas desculpa.
música fala sobre a realidade do Brasil. É legal esse som. Como um lixo.
falar que quem tiver ideias, por favor, procurem o quarto ano de jornalismo para a gente mostrar a cultura de Rio Preto, ok? Até semana que vem. Gabriela.